Olá pessoal, aqui é o Tony da Auto Checkup e oficina diagnóstico correto e carro seguro é nossa bandeira. Esse carro é um Palio, um Uno, né? Um Uno novo, tudo hoje em dia tudo muito parecido, mas é um Uno. Olha o barulho que ele faz. Esse barulho anda no carro todo, tá? Uma hora é na traseira, uma hora é na frente. E aí a gente colocou aqui na rua de cara, ó. E aí sim, ó. Eu estou mexendo nessa árvore de amortecedor aqui, nessa coluna do amortecedor. E olha o barulho. Tanto eu posso aumentar ele, ó, como eu posso diminuir. Então às vezes o cliente não escuta o barulho, por quê? Ó, aqui já não faz. Tá vendo? Tá andando numa rua aqui. Mas eu sinto a vibração, ó. Eu sinto a mesma vibração aqui com a mão. Esse carro, ele tá com problema na árvore do amortecedor aqui, na coluna do amortecedor. A bandeja com pivô com defeito, que você coloca a mão na bandeja, ela aumenta. E as buchas. E o barulho é alto, tá? Ó. Só que não faz toda hora. Agora aqui na máquina que a gente conseguiu identificar. Então, o que acontece? A gente escuta o barulho aí, mas olha só, a gente escuta do lado de cá também, ó. Ó. Só que ele é proveniente daquele lado. Barulho, ele fica dentro do alto-falante que é o carro. Ele está fazendo barulho, ele gera aqui toda uma sensibilidade, né? Que a gente fica até pensando. Então, neste caso aqui, a gente percebe essa sensibilidade, tá? E a gente percebe que é do lado de lá. Mas quando o barulho é pequenininho, se torna mais difícil de encontrar o defeito, ok? Isso aqui é mais para a gente ilustrar aqui a situação do barulho. Como esse está bem alto, ele representa no carro todo, ficou mais fácil o diagnóstico. Espero estar ajudando aí. Um abraço, pessoal.